Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom, estou aqui com o Lúcio, né, Lúcio? É. Excelente noite a todos aí, Lúcio. Alô, galera, tudo jóia? Mais uma noite, né? É isso aí, pessoal. Cara, não foi legal a noite passada, tá? Vocês viram aí que eu consegui entrar aqui em contato, tá? O que eu consegui entender aqui é que existe algo aqui no local que mostra uma indicação sobre algo enterrado, pessoal. Mas nada é concreto, porque pode ter sido coisas muito antigas, né, Lúcio? É, antes de construir a casa. É. Pode ser antes. Talvez veio de fora, né? Até porque o asfalto ali tem muitos acidentes. Coisa... Ali, ó. Meu Deus do céu, minha Nossa Senhora. Cara, eu vou falar pra vocês, pessoal. Cara, não é fácil. Certo? Muitas pessoas querem o livramento, isso aqui, aquilo lá, eu tô em cima aqui, tá? O Lúcio tem a crença dele também, não é, Lúcio? Tem as coisas dele, certo? Então, pessoal, não é assim, ah, faz isso, faz isso, faz isso. Eu tô indo no que eu posso, pessoal. E eu tô em cima, não tô, Lúcio? Sempre quando tem, o Lúcio passa aqui o tempo, ele mesmo falou. A última filmagem aqui, pessoal, todo mundo falou, cara, fazia um tempo que nada, tava em paz aqui, não tava, Lúcio? Tava em paz depois da última vez, não tava? É, e teve um rapaz que morreu de acidente aqui na entrada também, eu fui lá ver, né? Aí eu fiquei com aquilo na cabeça também, né? Não, esses dias aqui, não muito longe, morreu também um casal, foi também, quatro, acho, teve a caminhonete, a moça até ficou pro lado de fora da caminhonete, o cara também, foi feio de ver a imagem, cara. Tudo aqui perto, né, ali o caminhão boiadeiro passou em cima da moto, arregaçou tudo, o rapaz, eu fui lá ver, né, talvez a gente fique aquilo na cabeça, né, também. Bom, pessoal, acidente perto. Nós vamos estar entrando aí no local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Lúcio, não tá entrando, eu tô usando aqui a lanterna, não tô aqui fora. Rapaz, meu Deus do céu. Minha Nossa Senhora. Deixa que eu vou na frente, Lúcio. Eu vou apagar aqui a lanterna, tá? Os bichos já começaram a sentar aqui, né, Lúcio? Ó, vem bastante, ó. Eu peço licença aqui, tá, Lúcio? Precisa dessa aqui, deixa eu ver. Não tem necessidade, ó. Pode sentar aqui. Senta aqui, Lúcio. Pode sentar. Eu vou deixar essa lanterna aqui, ó. Não deixa esquecer depois, tá, Lúcio? Isso aqui não foi deixado aqui ontem. Não, isso daí não tava aí, não. Não tava aqui? Eu não vi isso daí, não. Tô vendo só. Mas a hora que eu cheguei, que o Lúcio deixa a porta fechada, eu vou até fechar aqui, né, Lúcio? É melhor? Melhor fechar aqui, senão vai encher aqui toda a casa dele aqui, eles ficam voando, certo? O que acontece, pessoal? O Lúcio tá explicando que ele, a hora que eu cheguei, ele chamou. Não, isso aqui não estava aqui. Não estava. Tá, isso aqui, ó. Não estava aqui. Né, Lúcio? A gente vai fazer o seguinte, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu tô com duas câmeras hoje aqui, certo? Eu vou estar posicionando essas câmeras, né? Eu vou deixar aqui posicionada. Deixa eu ver como é que tá aqui, Lúcio. Vou posicionar essa câmera aqui. Eu preciso dar uma olhada aqui, ver se tá pegando aqui, porque eu vou sentar aqui também, ó. Certo? Eu estou com a minha câmera aqui, pessoal, que eu sempre gravei, ok? Deixa eu me posicionar aqui para mostrar pro pessoal. Estou com a minha câmera que eu sempre gravei aqui. Vou dar uma limpada aqui no... Cara, os bichos vão sentando que eles não... Limpar bem aqui o visor dela. Essa é a queridinha. Bom, já tá gravando. A câmera tá gravando aqui. Aqui dá pra ver a gente, né, Lúcio? Ó. Bom, já tá gravando. A câmera tá gravando aqui. Aqui dá pra ver a gente, né, Lúcio? Ó. Deixa eu ver aqui se tá desfocando ou não pode desfocar. Aí, isso aqui já dá pra ver a gente aqui. A outra câmera tá gravando ali, ok, pessoal? Tá? Deixa eu ver aqui se tá desfocando ou não pode desfocar. Aí, isso aqui já dá pra ver a gente aqui. A outra câmera tá gravando ali, ok, pessoal? Tá? Isso aqui... Foi o que aconteceu aqui agora, além da porta. Eu vou fazer o seguinte, Lúcio. Eu vou posicionar essa outra câmera aqui,
Vou acender aqui a luz aqui, ó. Eu vou posicionar aqui. Deixa eu ver como é que ela vai ficar. Se tá pegando legal lá, tá, pessoal? Ah, tá difícil ver aqui, calma aí. Isso, eu acredito que deve estar pegando lá. Balança o braço aí, Lúcio. Aí, ó, dá pra ver o Lúcio lá. Certo? Deixa eu ver se eu apagar a luz aqui, fica melhor. Foca melhor aí. Isso, pega legal. Deixa ela aqui no escuro mesmo. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar acendendo aqui agora essa vela. O meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Impressionante, né, Lúcio? Impressionante, hein? É impressionante. A gente vai fazer o seguinte. Vamos lá pra fora, vem comigo, Lúcio. Deixa eu pegar aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso. E a outra câmera gravando lá. A outra câmera tá gravando lá. E a outra câmera gravando lá. A outra câmera tá gravando lá. Vem pra fora aqui comigo. Eu trouxe, pessoal, o gravador, certo? Pode ficar aí, tá, Lúcio? Você vai ficar aí. Eu trouxe o gravador aqui, pessoal. E eu vou estar utilizando esse gravador, só que eu vou entrar lá, você espera aí, viu, Lúcio? Tá, tá bom. Você fica aí. Tá. Você fica aí. Eu vou aproveitar que essa câmera tá aqui, ó. Deixa eu acender essa luz aqui. Vou aproveitar que essa câmera tá aí. Eu vou posicionar essa outra aqui. Seguinte, eu vou aproveitar que essa câmera tá aqui, ó. Deixa eu acender essa luz aqui. Vou aproveitar que essa câmera tá aí. Eu vou posicionar essa outra aqui. Certo? Certo? É isso, deixa eu encostar aqui pra que ela não caia. Espero que não caia. É isso, deixa eu encostar aqui pra que ela não caia. Espero que não caia. Ela deve estar pegando tudo aí, certo? Essa aqui tá mostrando. Deixa eu ver aqui um ponto mais alto aqui.
consigo afastar aqui, tá, pessoal? É o máximo que eu consigo afastar aqui, tá, pessoal? Acho que é o máximo que eu consigo afastar aqui, ó. Tá? Deixa eu ver aqui. Aqui foi onde o Lúcio teve o sentimento, ok, pessoal? Onde o Lúcio teve o sentimento e veio se ajoelhar aqui nesse local, certo? Se vocês não viram esse momento aí, assistindo no vídeo anterior, foi impressionante. Foi impressionante quando isso aconteceu. Quando isso aconteceu. Nesse local aqui, ele deixa uma temperatura diferenciada. Aqui dentro desse quarto é estranho, tá? Dos outros quartos aonde ele acabou já se apegando. Eu acredito que ele veio pra cá, pessoal, porque o outro quarto onde ele dorme, ele já teve coisas ruins. Rapaz, você é louco? Olha isso! Opa, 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 opa! No local, certo? Ele deixa uma temperatura diferenciada aqui dentro desse quarto. É estranho, tá? Dos outros quartos aonde ele acabou já se apegando. Eu acredito que ele veio pra cá, pessoal, porque o outro quarto onde ele dorme, ele já teve coisas ruins. Ai, você é louco? Olha isso! Opa, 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 opa! Cara, vai ser ruim segurar as duas câmeras aqui pra mostrar pra vocês. Cara, vai ser ruim segurar as duas câmeras aqui pra mostrar pra vocês, certo? Essa aqui tá gravando, a outra também. Olha isso. Opa. Vocês verem, eu vou fazer o seguinte, eu vou posicionar essa câmera aqui, certo? Inclinada aqui pra cima, deixa eu ver se eu consigo inclinar. Esse aqui é muito apertado que eu preciso, agora ela soltou muito. E essa outra eu vou posicionar aqui, ó. É ruim entender um pouco aqui o local. Caramba, não tô conseguindo entender nada aqui, pessoal. Mas eu acredito que deve estar pegando aí. Certo. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Se comunique comigo. Porque eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Cara, impressionante, cara, impressionante, pessoal. Ai! Cara, é impressionante, pessoal, impressionante.
vou estar desligando essa câmera aqui, ó. Eu vou estar desligando essa câmera. Paz, quase acertou em mim, pessoal. Quase acertou em mim. Vocês têm noção disso? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou pegar agora o gravador, eu vou aproveitar e vou estar usando o gravador, certo? Ô Lúcio, segura essa câmera aqui pra mim, por favor. Vou deixar o machado aqui. Que é horrível gravar dentro dessa casa com esse machado, cara. Eu vou pegar aqui o gravador. Obrigado, Lúcio. Vou segurar a câmera aqui na mão mesmo, tá, pessoal? E vou apertar pra gravar. Meu nome é Ulisses Deslai. Eu espero estar entrando em comunicação com que hacker, meu carro? Se comunique comigo através desse aparelho, o que hacker, meu lugar? Eu vou estar voltando aqui, tá, pessoal, desse outro lado, certo? Tá tudo bem aí, Lúcio? Voltado, vou desconectar aqui e colocar pra gente escutar, pessoal. Estar entrando em comunicação com que hack no local?
se comunique comigo através desse aparelho. O que há aqui no lugar? Esse foi o momento, pessoal. Opa, opa. Esse foi o momento, pessoal. Opa, opa. Cara, houve algo aqui, houve um barulho aqui. Eu não acredito que não tenha sido do rádio. E olha os barulhos que fazem aqui, ó. Minha nossa, dá uma olhada nisso, ó. Ui! Dá uma olhada nisso, ó. Ui! Lixo, opa! Ele fica lá fora sozinho. Tá bom, Lúcio. Entra pra cá, entra pra cá. Senta aqui. Senta aqui. Eu já usei o gravador aqui. Cara, você é louco. Você escutar, Lúcio. Minha nossa. Lúcio, cara, foi impressionante o que eu escutei aqui. Cara, você não tem noção do que eu acabei escutando. Eu vou estar vendo isso. Revisando isso aqui, voltando, tá? E escutando em casa e tal. Ô, Lúcio. O que foi, Lúcio? Você quer falar comigo alguma coisa? Opa! Opa, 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 olha isso, olha isso. Ô, Lúcio. Ô, Lúcio! Eu dormi, eu tô sendo ouvindo, tô com sono. Bom, pessoal, vamos fazer o seguinte. Eu vou estar encerrando o vídeo aqui, cara, eu tô inteiro arrepiado. Eu vou estar encerrando o vídeo aqui, certo? E dando essa assistência pro Lúcio aqui, porque a gente vai lá até ele do lado de fora. Só que eu vou respeitar esse tempo dele, ok? Até a próxima, faz memória sobrenatural. Você é louco.
Thank you.